Bater, porque eu já faço verso agora aqui, vou te dizer, você é Xaldré, cê tá ligado que na moral se você é o Xaldré, então, Dre, tchau, porque cê tá ligado como eu volto, cê é mongol, o tema sorteado na batalha é Dragon Ball, porque cê tá ligado nessa improvisação pra você ganhar de mim só com as esferas do dragão. Já bato em você sem aconchego. Você tomou no rego, porque cê tá ligado. Você é um baba-ovo, você é tipo curirim. E eu vou te matar de novo. Porque cê tá ligado, nessa base eu não ramelo. Sua cor nas batalhas, com certeza é amarelo. Como eu disse, aqui eu nunca que ramelo. Eu vou te matar de novo, o placar tá 2-0. Tá 2-0, na improvisada. Cê vai tomar porrada daqui até a sua casa. Eu não sou o curirim, até porque quando eu não tinha Deus, eu busquei a cura em mim. Aê, você vai tomar a sua cara 2-0. Você vai tomar, aê parceiro, vai se fuder. A sua cara vai voltar cheia de hematoma, pá. Você vê, até porque é Dragon Ball, só que no curirim agora. Você vai tomar, isso é boçal. Você vai disputar com ele e quem morre mais e a sua lata. Você vai voltar com ela quebrada, porque você sabe que a improvisada é rara. E na sua casa você sabe que você vai tomar. Barulho pra essa batalha! Ai, senhora, não vago mesmo, tio. Isso aí, eu vou levar pro coração essa, hein? Ei, barulho pra essa batalha! Ai, se redimiram, família, eu perdoo vocês. Vamos lá, hein? De quem começou pra quem termina? Barulho para as imagens de choque! Diferentemente, barulho para as rimas de Dre! Choque! Dre! Aê, recurso do MC, MC que é mão! Mãos para as rimas de Dre! Quer dizer, não! Me enganei, desculpa! Mãos para as rimas de choque! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 é seu número? Não. Mano, confunde nós. Aê! Mãos para cima de Dre! É isso, rapaziada, boa. Mantém, hein? Eu acho que é visual, hein? Visual. Grita pra caralho! Aê! Choque 1-0, mas tudo que vai! Me manda o tema, família. Não precisa ser uma palavra só, não. Pode ser uma reflexão. Pode ser sorteio agora? Posso mandar esse tema? Tá bom, vai, mano. O tema é sorteio. Futebol. Futebol. Não é o tema que acontece todo dia. Ai, o tema é sorteio, família. É sorteio. Guarda aí. Você vai tomar. Aê, família. Todo mundo coloca a mão pra cima. Todo mundo coloca a mão pra cima. Quem quer uma batalha foda, grita o quê? Sorteio! Aí, você vai puxar, família. Você vai puxar todo mundo levantar a mão, família. A regra da casa. Aí, levanta, tio, vocês aí, ó, caralho. 3, 2, 1. Eternizando sua vontade, sistema eu vou sabotar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Sua vontade, eu encontrei meu bom lugar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Uou, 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 uou. Ensina ele, caralho. Tu por ouvir, já cansei de perder pro sorteio. Eu vou mostrar que você vai voltar com a sua cara roxa. Aê, parceiro, cê vai tomar porrada. E desse 1-0 cê vai perder. É de 3-1. Porque cê sabe muito bem que cê vai perder. Na minha roda agora você vai se fuder. Aê, parceiro, pra mim você é muito fraco. Esse sorteio cê vai sair daqui é amassado. Porque cê sabe muito bem, eu posso até perder 4 vezes, mas agora você sabe que eu aprendo com os meus erros. Mas quando você erra, eu aprendo do mesmo jeito. Porque cê sabe que é improvisado.
parada é rara. Eu vou chegando e vou te estraçalhando na batalha. Porque parceiro, pra mim você é muito fraco. Você fala que é tudo isso, mas você só toma porrada. Então, você sabe muito bem que a improvisada é rara, você vai voltar pra casa não muito bem. Eita! Aê! Aê! Ah, eu vou voltar pra casa, minha rima continua na minha casa, eu já tô porque minha casa é a rua. Porque cê tá ligado, isso que eu digo pode crer, eu posso perder pro sorteio, mas não perco pra você. Eu nunca me revolto porque eu trago a minha revolta. Porque se eu tô rimando, você senta e aprende, nova geração ou velha não ensina porque é bate e volta dessa forma. Com certeza, porque eu já faço verso, já mostro aqui a clareza. Tá ligado? Na improvisação, porque um dia o Colento Curubi foi sorteado e de lá saiu um campeão. Porque cê tá ligado que aqui eu vou além. Porque eu tenho folhinha, coisa que você não tem. Aí cê tá ligado? No improviso, quando você ganhar um Tucurubi, aí você vem falar comigo. É barulho pra essa batalha! Vamos lá, hein? De quem começou pra quem terminou? Atenção! Entregou, hein? Aí, barulho para cima de três! Diferentemente, barulho para cima de choque! É isso! Choque para a próxima fase! Muito barulho pro Dre, família!